Beleza, galera? Meu nome é Kleber Silva, faixa marrom de jiu-jitsu, e no vídeo de hoje vamos saber um pouco mais sobre quem é Gordon Ryan, que vem impressionando a todos com sua avalanche de vitórias no jiu-jitsu no-gi, e é o atual campeão do seu peso e absoluto do ADCC. Gordon Ryan nasceu em New Jersey, nos Estados Unidos, no dia 8 de julho de 1995, portanto, está com a idade de 24 anos. Quando tinha 15 anos, começou a treinar jiu-jitsu com Miguel Benítez. Algum tempo depois, trocou de equipe e foi treinar na academia do Renzo Gracie em Nova York. Logo, foi acolhido por John Danaher, Tom DeBlas e Gary Tonon. Hoje faz parte do Death Squad, o Esquadrão da Morte, que é o grupo de lutadores da academia Renzo Gracie que está sob a tutela do prestigiado professor John Danaher. Em uma entrevista cedida por Gordon Ryan à Gracie Magazine, em janeiro deste ano, ele fala da importância do John Danaher nos treinamentos, dizendo que a abordagem do mesmo em relação ao jiu-jitsu é diferenciada. Ele disse que normalmente as pessoas treinam visando praticar seus movimentos favoritos, daí desenvolvem seus ataques e sua forma de lutar sempre mantendo posições favoráveis. E é aí que notamos que muitos faixas pretas de nível mundial não sabem muito o que fazer quando tirados de sua zona de conforto, quando colocados em posições desconfortáveis. O ensinamento do John é baseado em uma série de técnicas projetadas para pôr esses lutadores em posições nas quais eles não estão acostumados. Por isso estamos sendo capazes de, em menos de 5 anos, superar atletas que já eram campeões antes mesmo de que nós começássemos a treinar jiu-jitsu. Nesta mesma entrevista, ele foi perguntado sobre quem seria o seu maior rival no jiu-jitsu no-gi. Sua resposta foi Felipe Preguiça, pois foi o único a vencê-lo de fato por 2 vezes na faixa preta. Agora, falando resumidamente do seu currículo, Gordon apareceu de uma forma impressionante em abril de 2016, quando participou do Ed Bravo Invitational. E para vencer o evento, teve que passar por Yuri Simões, que era tido como grande favorito. Atualmente, Gordon soma 4 títulos no EBI. No mesmo ano de 2016, Gordon encarou Keenan Cornelius em uma luta sem limite de tempo, organizada pela Grappling Industries, em Nova York. Com mais de 1 hora de luta, Gordon acabou vencendo com uma chave de tornozelo, que surpreendeu a Keenan e a todos os presentes. Em 2017, venceu a DCC no peso e ficou com a prata no absoluto. No peso, venceu Dylan Dennis, Rômulo Barral, Xande Ribeiro e Keenan Cornelius para se tornar o campeão. Já no absoluto, perdeu somente para Felipe Preguiça, ficando então com o 2º lugar. Em 2018, ele veio com tudo, sendo campeão pan-americano no peso e absoluto, e logo depois se sagrou também campeão mundial no peso e absoluto. Ambos os campeonatos no-gi da IBJJF. Desta forma, ele consolidou o seu nome como atleta a ser batido. Em janeiro deste ano, em uma super luta contra João Gabriel no Kazai Super Series, Gordon Ryan venceu a disputa, porém teve uma séria lesão no ligamento do joelho, que o afastou das competições por 6 meses para o tratamento da mesma. Já em setembro, Gordon sofreu mais uma lesão, desta vez em sua mão, o que o levou a lutar o ADCC com a mesma totalmente enfaixada. Mas isso não o impediu de levar o título do peso e absoluto. Na semifinal do absoluto, ele venceu a surpresa Latlangius e, na final, bateu ninguém mais e ninguém menos que Marcos Buchecha. Muitos não gostam do seu estilo falastrão, visto que sempre está provocando outros lutadores através das redes sociais. E com um estilo provocador, diz que sua meta é ser o melhor de todos os tempos no jiu-jitsu no-gi. A verdade é que Gordon, The King Ryan, como ele foi intitulado, vem obtendo resultados impressionantes que já o torna um dos melhores e, quem sabe, o melhor do jiu-jitsu no-gi da atualidade. Deixe seus comentários se você já o conhecia e, se não, vale muito a pena ver e estudar as lutas desta fera. Este foi o vídeo de hoje, se inscrevam no canal, curtam, comentem e ativem o sininho. Um abraço e que Deus nos abençoe. Os!